Relojoaria Ótica Pérola está repleta de novidades. Se você que ainda não comprou o presente para seu amado ou sua amada, dá tempo ainda de você estar passando na loja e adquirindo aquele presente mais do que especial. Estamos com muitas novidades aí nos relógios femininos, relógio super na moda, relógio de várias cores, vários modelinhos, alguns conjuntinhos que vem acompanhado com pulseira, alguns que vem acompanhado com colar e o brinco. Você pode estar presenteando a pessoa amada com esses relógios. Temos aí também os masculinos. Temos também os masculinos de várias cores, temos também os conjuntinhos masculinos, alguns que vêm acompanhados com colares também, outros com carteira e assim vai. Temos também novidades nos óculos solares feminino e masculino com as lentes polarizadas também. Se você não conhece as lentes polarizadas, pode estar passando na loja que a gente vai te apresentar aos óculos com as lentes polarizadas, que são aqueles óculos que corta toda a radiação solar, todo o reflexo. Se você tem esse probleminha com a claridade do sol, as lentes polarizadas são as mais recomendadas, são até recomendadas por médico, né? Então você pode estar passando na loja e conhecendo as lentes polarizadas. Temos também muitas novidades nas semijoias. Pulseiras, colares, brinco, anéis, tudo para o seu amado ou sua amada. Novidades também nas armações. Se você está pretendendo trocar a sua armação, fazer um óculos novo, temos muitos modelinhos de última geração e super na moda também, várias cores também. Se você também está precisando de uma consulta, você pode estar passando na loja e marcando sua consulta. Nosso médico ele está atendendo toda segunda-feira e todas as quinta-feiras na clínica Provisão. Então você pode estar entrando em contato também pelo telefone 3595-2542 ou entrar lá no nosso WhatsApp 9905-2361. Lembrando que nosso sorteio acontecerá dia 13, sábado, no período da manhã, lá ao vivo, será transmitido ao vivo lá pelo Facebook. Então fica atento, você pode estar vindo até a loja, adquirindo seu cupomzinho e está concorrendo a um lindo relógio digital da Lince.